Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos à Sala Cecília Meirelles, bem-vindos também quem nos assistem, aqueles que nos assistem pelo canal 12 da NET, pelo YouTube, canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles. Esse é mais um concerto da nossa temporada 2022 e uma série muito especial, uma série dedicada a jovens pianistas franceses, que é uma co-realização da FUNARJ, da Sala Cecília Meirelles, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e também da Embaixada da França no Brasil e da Aliança Francesa. Hoje nós temos a grande, a grata alegria de receber aqui a jovem pianista Héloïse Bellacón, que nos brinda com um repertório muito especial, um programa em que coloca em evidência obras de dois compositores, Bach e Debussy. Parece pouco o que eu estou falando, mas, na verdade, é um concerto com um programa muito especial. Bach escreveu as suas suítes francesas entre 1722 e 1725. E o que, que são essas suítes? Na verdade, são uma coleção de danças que já vinham já do período anterior da Renascença e que, aos poucos, foram se cristalizando numa sucessão de movimentos rápidos e alternando movimentos rápidos e lentos. Né? Quatro dessas danças ficaram praticamente standard em todas as suítes, que é Allemande, alemã, a Courante, Sarabanda e Giga. E entre a Sarabanda e Giga, alguns pequenos outros movimentos eram inseridos. No caso da suíte número 3, em si menor, que nós vamos assistir aqui, são três pequenos movimentos que são inseridos entre a sarabanda e a giga. É uma anglaise, que tem origem no país que o próprio nome revela, e dois minuetos. E é interessante porque essa sucessão de danças rápidas e lentas, no período posterior, já no pré-classicismo, no classicismo, vão se transformar nos movimentos das sonatas, dos concertos, enfim, quando a gente fala allegro, lento, adagio, todos esses nomes de movimentos têm origem na sua raiz, exatamente nessas danças que vêm do período anterior. Por que francesa? É a moda francesa, né? Isso já não foi Bach que deu esse nome, suíte francesa. Já foram estudiosos, biógrafos, que colocaram as suítes francesas, como ele também escreveu uma série de suítes que são suítes inglesas. Era a forma em que a própria linguagem musical se organizava, algumas constâncias que lembravam a forma francesa de compor e lembravam a forma inglesa de compor. E aí nós vamos depois para 200 anos mais tarde, quando Debussy escreve os seus livros de prelúdios, uma coisa muito importante, são dois livros de prelúdios, uma coleção tão importante quanto, por exemplo, O Cravo Bem Temperado de Bach, os 24 prelúdios de Chopin, são esses prelúdios de Debussy. E saindo da dança, né, nós vamos para a imagem. E Debussy sugere uma série de imagens nesses seus prelúdios. Nem sempre imagens reais, mas também imagens poéticas. E certamente o compositor e a intérprete contam com a imaginação do público presente. Enfim, eu deixo agora vocês na companhia da grande, jovem, talentosíssima
pianista Heloise Bellacon. Um excelente espetáculo a todos vocês. Obrigado.